E eu senti o Senhor falar no meu coração. Em minha mente veio Lucas 7, versículo 11, onde nos fala a viúva de Naim. Ela já tinha enterrado seu marido e agora pelo mesmo caminho estava indo sepultar o filho. E o que o Senhor me fez entender que Ele não fez cessar o choro das carpinteiras porque eram choros falsos, elas eram compradas para chorar. Meu Deus. Ele se direcionou até aquela mãe e disse: não chores. Ele se aproximou do esquife, nem tocou no menino, tocou no esquife e disse ao jovem: levanta. Jesus dá ordem. Ele está secando lágrimas verdadeiras. Ele está secando lágrimas verdadeiras e cancelando o funeral, devolvendo a alegria nesta noite. Glória a Deus, aleluia. Oh Deus poderoso. Glória a Deus. Porque a morte havia levado mais um dos meus. Sepulcro está pronto, carpideira já os prontos. Pois depois do meu marido, agora é o meu filho que falecerá. E lá vamos nós seguindo. Eu olhava pro menino, que pra mim era tão lindo, mas eu precisava sepultar. Mas no portão da cidade não há felicidade. O homem chamado Jesus veio me encontrar. Aí o que é que ele fez? Isso ele parou. O contexto veio em direção a mim. Olhou em meus olhos e disse assim: ei, não chore, vai inexplicavelmente eu parei de chorar. E de uma compaixão de me sentir. Ele se dirigiu, ele tocou e assim começou e Jesus estende a mão. Glória a Deus. Começa a dizer assim pro menino: menino, te levanta, te levanta, te levanta, levanta, levanta. Mexeu as mãos, mexeu os pés, abriu os olhos, começou a cenar, abriu.